Eu quero convidar você. A série O Hospital estreia hoje para assinantes da plataforma Play Plus e aqui na tela da Record TV na próxima sexta-feira. Eu quero que você veja essas imagens. O programa vai ter um formato de reality e vai apresentar os bastidores de um hospital de ponta, revelando o dia a dia dos médicos. É rapidinho, dá só uma olhada nessas imagens. Séries que falam de médicos e pacientes sempre fizeram sucesso entre os brasileiros. Imagina quando é produzida e relatada utilizando situações reais. Essa é a proposta de O Hospital. A série O Hospital traz todos esses elementos que a gente está acostumado a ver em séries americanas de ficção, drama, emoção, superação, final feliz, com um recorte de realidade. A série estreia na tela da Record TV no dia 25, mas a partir de hoje já está disponível para os assinantes da plataforma digital Play Plus. Uma produção jornalística em que não vão faltar todos os elementos de uma novela. A gente que participou da produção da série fica impressionado em como o roteiro real é muitas vezes mais fascinante do que a ficção, né? Tem muita reviravolta, muito caso que parece perdido e que tem final feliz. No total, 11 médicos das mais diversas especialidades participam de O Hospital, trazendo um retrato de como uma instituição desse tipo funciona, revelando os desafios, as tensões, as conquistas e as frustrações dos profissionais que têm a vida dos pacientes nas mãos. Mostra os desafios, a complexidade das diferentes áreas cirúrgicas ou médicas que nós temos num hospital de alta complexidade. E, ao mesmo tempo, cria um vínculo com esse público, de modo que nessa identificação você permita saber, né, os desafios de uma rotina hospitalar. Além de mostrar a rotina, muitas vezes tensa e agitada, de um dos hospitais mais inovadores do país, a série vai abordar também detalhes da vida pessoal dos médicos, que foram se soltando ao longo das gravações. O documentário está sendo uma experiência inédita na vida deles também. Foi um desafio, porque você imagina, desde o momento que você entra no hospital até que você vai embora, você tem uma equipe de filmagem. A gente fez imagens dentro do UTI, dentro do centro cirúrgico, no quarto, no consultório. Então, a primeira sensação é uma sensação estranha, porque sempre tem uma equipe, tem o trio, né? Entendeu? Com você, e depois você acaba criando uma certa intimidade e você acaba esquecendo que eles estão lá. As gravações começaram em setembro do ano passado. Em um dos episódios, este cirurgião vai contar como cuidou de um paciente com problema cardíaco. E a gente vai mostrar toda a fase, desde do início, ele sendo preparado para a cirurgia, a indicação cirúrgica, a cirurgia, e a parte mais emocionante é o desfecho dessa história. Parece ficção, mas é realidade. Serão 12 episódios exibidos toda sexta-feira. Não vai faltar emoção, não vai faltar apreensão, não vai faltar momentos de diversão, de alegria, de descontração. Com certeza o telespectador vai ver uma série que vai mostrar um lado de um hospital que ele não está acostumado a ver e também, ao mesmo tempo, um trabalho de equipe muito bonito, um resultado muito bonito esteticamente, de qualidade. Vai ser muito legal. O Hospital estreia no dia 25, às 11 da noite, na Record TV.